Olá, boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos a mais uma sabatina do Estadão com os candidatos à Prefeitura de São Paulo nas eleições 2020. Eu sou Vera Magalhães, sou colunista do Estadão, editora do site BR Político, e vou conduzir essa sabatina juntamente com os meus colegas de Estadão, Marcelo Godoy, Paula Reverbel, ambos repórteres da Editoria de Política. Hoje a gente está recebendo aqui o candidato do PSB à Prefeitura, Márcio França, ex-governador do Estado de São Paulo, ex-prefeito da cidade de São Vicente. Bem-vindo, candidato. Obrigada por ter aceitado o nosso convite para essa sabatina. Oi, Vera, boa tarde a todos vocês. Obrigado aqui pela oportunidade, essa chance de falar com vocês todos aí, Paula, Marcelo. Prazer falar com vocês. Deputado, o senhor já não é há algum tempo. Candidato, eu vou começar puxando da última eleição que o senhor disputou. O senhor era governador em exercício, tinha assumido o governo de São Paulo com a renúncia de Geraldo Alckmin e teve 58,1% dos votos válidos no segundo turno na cidade de São Paulo. Isso já o cacifou, segundo análises na época, para essa disputa atual, a disputa à prefeitura da cidade. O senhor transferiu seu domicílio eleitoral para a capital e apostou nesse recall como um grande ativo para essa eleição. No entanto, as pesquisas lhe dão algo como 8 ou 9% das intenções de voto. O que aconteceu nesses 2 anos e o que o senhor acha eventualmente faltou de leitura daquele resultado? Se não era um resultado que mostrava muito uma rejeição ao ex-prefeito e agora governador João Dória, do que necessariamente um voto no senhor? Não, Vera, no segundo turno é claro que você vota para eliminar o adversário que você menos gosta. Então, aqueles 58% não eram votos meus, né? Mas no primeiro turno eu tive acho que 22 ou 23% na capital. E é essa marca que eu vou atingir, né? Eu acho que esse vai ser os mesmos votos que nós vamos ter dessa vez. Essa eleição é muito parecida com a outra. Quando faltava assim uns 15 dias para eleição, eu me lembro que estava com 8 pontos, 7 pontos, uma coisa assim. Eu sei que faltava 3 dias, eu estava 10 pontos ou 12 antes, atrás do SCAF. Abriu a urna e eu ganhei do SCAF aqui na capital por 9 mil votos, né? Porque pesquisa, vocês sabem, ela fotografa um pouco do instante, mas também um pouco do sentimento que as pessoas têm em relação a nomes conhecidos. Se eu chegar num balcão de um bar e você mostrar assim, uma série de refrigerantes, cajuína, Jesus, suruína ou Coca-Cola, a pessoa opta por Coca-Cola, que ela já conhece, enfim. O Russomano é uma pessoa muito conhecida e é natural que ele sempre tenha bastante voto. O prefeito é o atual prefeito, então tem que ter voto mesmo, né? Então, eu acho meio comum essa possibilidade. No fundo, a gente vai disputar aqui, 3 ou 4 nomes disputam uma das vagas num campo político e outros 2, 3 nomes disputam outro. Pois não. Governador, Eu. na campanha ainda, ficando aí na campanha de 2018, o senhor fugiu, vamos dizer assim, do apoio do PT como o diabo foge da cruz, né? Agora, no primeiro debate, o senhor até insinuou que o Guilherme Boulos, né, é um mero invasor de propriedade. O senhor fez uma certa ironia com ele, né? Como é que o senhor espera ter o voto da esquerda num eventual segundo turno se comportando desta forma? Ah, eu não falei que o Boulos é mero invasor de propriedade. Aliás, eu tenho até muito respeito por ele. Acho uma pessoa, uma figura política interessante. É que ele defende coisas mais radicais que eu. Por exemplo, ele defende o fim da polícia militar. Acho legal quem defende, acho, enfim, é bacana que ele defenda, tenha coragem. Ó, quero extinguir a polícia militar. Eu não quero. Ele defende o fim, a liberação das drogas. Eu não defendo. Eu respeito o jeito dele, né? Agora, aquele dia eu brinquei com ele porque eu ia começar a falar. E ele começou a invadir o meu horário de falar, né? Aí eu brinquei, ô, pô, você vai invadir, vai ocupar. Todo mundo, ele mesmo brincou com isso, falou que invade a casa, invade o coração, enfim. Achou romântico, uma coisa bacana, mas assim, eu não posso acreditar, sinceramente, que uma pessoa que nunca foi nada, nunca exerceu nenhuma função pública, não tem nenhuma noção de como é que funciona o empenho, nunca fez uma licitação na vida dele, podia começar com outra função para poder ter noção. Depois vira um outro governador do Rio, de Santa Catarina, essas brincadeiras que inventaram aqui, eleger gente que não tem experiência para nada, para um momento tão difícil quanto o Brasil, e ainda mais São Paulo, né? E vai ser o epicentro do começo do ano, né? Tem um começo do ano grave. Quando a primeira pedra voar numa vidraça aí em janeiro, fevereiro, e vai acontecer, se não tiver um prefeito, vai acontecer.
Vocês vão lembrar do dia de hoje e falar, oh, o Márcio avisou. Em dezembro do ano passado, eu comprei máscaras de Covid. Comprei uma caixa pela Mercado Livre. Minha mulher chamou meus filhos pela internet e falou, teu pai está ficando louco. Ele comprou uma caixa de máscaras, disse que vai ter Covid, que vai ter um negócio que é pandemia. Eu falei, Lúcia, eu não estou ficando louco. Eu fui governador, eu fui prefeito, eu tenho experiência. É claro que vai acontecer. Como eu estou avisando antecipadamente, é claro que vai acontecer. Se 3 milhões de pessoas estão recebendo R$600, não vão receber? Vão passar fome? É claro que não. E você jogar o Boulos para essa fria aí, ele vai meter gasolina e fósforo no paiol para ver se as coisas dão certo. Eu não posso acreditar que vai dar certo. Mas, candidato, teve ali um notícias de uma aproximação do senhor no período de pré-campanha, com pontos ali parecidos com a pauta do Bolsonaro, a posição ao governador atual João Dória, que é um rival político do senhor. A campanha do senhor conta com algum tipo de desidratação da candidatura do Celso Russomanno, já que ele acabou sendo o candidato que recebeu o apoio do presidente? E como que o senhor vê essa queda dele? Olha, assim, eu tenho zero a ver com o Bolsonaro, né, do ponto de vista político, historicamente falando, nunca fui nem ligado a ele. Nós temos alguns vínculos por coincidência de destino. Ele é de origem do Vale do Ribeira e eu também. A esposa dele trabalhou no gabinete, quando eu fui ser secretário de Estado, ela trabalhou no gabinete, que era o meu gabinete, né, com o meu suplente. Então, enfim, mas eu vim conhecê-lo agora, há algum tempo atrás, quando eu fui tentar aquela ajuda lá para Beirute. Mas o pessoal tem uma certa coisa, um pessoal mais assim de esquerda, que eu acho até legal, eles não querem ganhar a eleição, eles querem lacrar, né? Eles querem sucesso e tal, tipo cabeça de manjuba, eu sou o líder da esquerda. O Boulos é candidato a presidente da República. Caso não dê certo aqui em São Paulo, o Haddad fraco, desaparecido, ele vira o candidato líder da esquerda. Eu não sou candidato a presidente da República, eu sou candidato a prefeito de São Paulo. O Bruno é candidato a deixar o Dória... Falar em ser candidato a prefeito de São Paulo, o senhor assume aqui um compromisso que o senhor não vai fazer como o prefeito, o ex-prefeito, agora governador João Dória, largar a prefeitura em 2022 para tentar ser governador novamente do Estado? Assumo. Eu nunca... Já fui prefeito duas vezes, fui reeleito numa cidade super pobre, menor orçamento do Estado de São Paulo, 400 mil habitantes hoje, né, 380. Eu fui reeleito com 93% dos votos e cumpri meus oito anos. Eu nunca deixei o mandato pela metade, né? Então, é claro, na medida que... Por isso eu relutei tanto para ser candidato a prefeito, porque eu sei que isso significaria que eu estivesse fora da eleição de 22, né? Mas São Paulo, como você mesmo falou, Vera, eu tive quase 1 milhão de votos na frente do Dória e senti que isso era uma convocação. Nas periferias tem bairro que eu tive 80-20, 80%. Eu tive mais votos aqui na periferia do que em algumas cidades. Falando um pouquinho sobre isso, o PT vive um desgaste aqui na capital. Haddad não conseguiu ir nem para o segundo turno, não venceu em nenhuma zona eleitoral em 2016. Depois ele também perdeu para o Bolsonaro em 2018. A gente não vê o candidato do PT tendo uma boa performance agora. E, no entanto, pelo seu discurso, acho que o senhor já detectou que uma eventual chance de ir ao segundo turno passa por tirar alguém da esquerda para que o senhor vá nessa vaga. Não teria sido algo mais racional, mais inteligente por parte dos partidos de esquerda tentar uma frente antecipada com um só candidato, ou pelo menos menos candidatos, são pelo menos 4 nesse campo da esquerda. Isso não inviabiliza a ida de um dos senhores com chances ao segundo turno? Pode acontecer, né, de não ir ninguém. Se o Russomanno mantiver uma tradicionalmente 18%, 19%, uma eleição dividida... Pode ficar Russomanno e Bruno, né? Não seria uma coisa impossível. Aliás, se fosse pesquisa valesse, eles estariam hoje na frente, né? É que, tradicionalmente, eu desde o começo nunca imaginei essa hipótese. Eu sempre imaginei que fosse disputar com o Bruno o segundo turno, é o que eu acho que vai acontecer, assim, com uma certa facilidade, né? Mas o caso da união das tais esquerdas, enfim, é difícil porque cada um deles também, você se lembra que essa eleição é a primeira que tem, não pode ter coligação proporcional. Então, o PCdoB queria ter uma chance para poder ajudar o vereador, o pessoal também. Enfim, cada um foi montando a sua chapa para poder ajudar um pouco a eleição do vereador, né? E o PT, naturalmente, por ser o maior partido, já teve a presidente da República, já teve a prefeitura, não tem por que abrir mão. Mas nós vamos nos encontrar, talvez, todos, né, eventualmente, no segundo turno. E aí faz parte também. Você, no segundo turno, você não vota em ninguém. Você vota para derrotar
o seu maior adversário, né? E aí, nesse caso... O seu maior adversário é o PSDB, como foi em 18, na figura do Dória, ou é o Rossomano que encarna o bolsonarismo? Hoje, assim, eu não tenho... Eu, sabe, eu me dou muito bem com o Bruno, eu era muito amigo do avô dele. Eu me dou bem, eu acho que um menino do bem, com muitas qualidades, é uma pessoa valente, está passando por um problema grave de doença, e eu tenho um super respeito. Mas eu acho que ele está sem nenhuma condição, sem nenhum custo. Hoje o Bruno não é prefeito, o prefeito é um grupo de vereadores. Todos vocês aqui, se eu perguntar em off aí, cada um vai dizer exatamente quem é que governa a cidade. É um grupo de 40 vereadores que tomam conta da Secretaria de Transporte, de Habitação, de não sei de onde. Eles, todas as subprefeituras. O Bruno sequer consegue mandar embora um subprefeito. Se você for hoje conseguir qualquer coisa em uma prefeitura, em uma subprefeitura, você tem que ir lá falar numa padaria na Zona Sul. Assim, ele não é, ele é refém de uma engenharia. O Dória combinou ao PMDB a Prefeitura de São Paulo, que é o vice do Bruno, combinou o governo do Estado ao DEM, e ele então ficará com a presidente da República. Esse é o combinado. Então, o meu adversário, e eu digo, o Dória é um sujeito bem sucedido, ele é valente, ele tem méritos, ele é perseverante, ele é obstinado. Agora, ele não entende nada de poder público, não entende. Ele não tem sensibilidade. Ele fechou ontem um restaurante para 2.800 refeições aqui em Paraisópolis, e assim, não dá para entender. No meio, faltando um mês para a eleição, o cara fecha um restaurante para as pessoas numa comunidade tão carente como essa aqui, ele não está nem aí, é o jeito dele, não vai mudar, né? Então, ele me disse, ó, Márcio, nós podíamos ter uma educação muito melhor se cada criança cobrasse R$120 de cada criança para estudar. Eu falei, mas, o João, as pessoas não têm condição de estudar, eles não têm esse dinheiro. Lá, você acha que uma família não tem R$120? Quando ele falou isso, em que circunstância, desculpa? Como? Em que circunstância ele falou isso? Foi um debate? Não, então, antes do debate, ele veio com as ideias dele. Você sabe, ele tem aquela noção de que o privado é muito eficiente e o público é muito incompetente. Então, por exemplo, para que ter polícia militar? Melhor contratar a Gocil. Ela vai armada, ganha R$2.000 cada menino, vai lá, enfim, não tem sargento, não tem capitão. É uma loja. Ele começou isso com aquela moça Joyce, num debate assim ao vivo, eles falaram isso abertamente. Eu não quero dizer que isso esteja... É uma visão de vida. Para quem não depende do poder público, realmente... Agora, eu, por exemplo, eu fiz escola pública. Eu fiz escola pública de ponta a ponta. Como é que eu... Eu não tenho como abrir mão da escola pública, porque eu dependi da escola pública para chegar até aqui. Eu fui servidor público. Quando eu brinco com as pessoas, eu falo, o que une o Russomano, o Boulos e o Bruno? Os três estudaram em escola particular, os três vêm de família acima da média, financeiramente, né? São pessoas que tiveram a sorte de nascer nessas condições, e os três fogem de debate. É verdade, fazer o quê? Aproveitando que o senhor está falando de educação pública, o senhor e dois integrantes do seu governo, na época que o senhor foi governador, foram acusados pelo Ministério Público de dar continuidade a uma política do governador Geraldo Alckmin, que transferiu cerca de 3 bilhões do Fundeb, que foi usado para cobrir o déficit financeiro da SPPREV. E aí, no Tribunal de Justiça, essa ação, na segunda instância, na primeira foi arquivada e o Ministério Público correu. Nessa ação, 6 desembargadores já se declararam suspeitos, porque o ex-presidente do TJ, o José Renato Nalini, foi o secretário de Educação. Já que essa é uma decisão tão controversa, por que o senhor manteve essa política de transferir os recursos do Fundeb? Porque quando você assume em abril, você não pode mais mexer no orçamento. Desde que você assume no ano eleitoral, você fica impedido de reajustar salário do servidor público, você não pode mais. Você não pode várias coisas porque é um ano eleitoral, né? Agora, sinceramente, também eu não... É um assunto que tem há 20 anos é feito em São Paulo, há 20 anos. Aí, nos meus 8 meses de governador, aí eu é que sou o culpado, porque o Fundeb está usando para poder pagar salário de aposentado. Essa foi a justificativa da Dilma também em relação às pedaladas, né, candidato? Não entendi. Foi a justificativa da Dilma em relação às pedaladas fiscais. Sempre foi feito e só resolveram punir na minha vez. É um pouco... Sim, a gente... o governador né? Alckmin também responde a ação por causa do Dilma... Vamos esclarecer, uhum. Né? A sentença é pelo arquivamento, é que está errado, quem está errado é o Ministério Público, eles estão errados, é claro que eles estão errados, sinceramente, por que vocês acham que o presidente do Tribunal de Justiça faria uma coisa ilegal, se fosse legal? Não existe. Mas o arquivamento foi na primeira instância, não foi arquivado em segunda instância. Isso é claro, não foi ainda, mas vai ser evidente, não tem como você, o que você faria, vamos supor, você assume em abril,
você fecharia os presídios? Você acha que dá para fechar todas as creches de São Paulo? Paralisar as escolas? Porque da onde vai sair 5 bilhões de reais se não for dessa fonte? Ou você vai aumentar o imposto no mesmo ano? Não existe. É uma ação tão impossível que o próprio Ministério Público está envergonhado, ficou envergonhado. O parecer do Ministério Público é contrário ao Ministério Público. Você veja como é que funciona. Rodônia, acho que você tem que ativar o seu áudio, porque a gente não te ouve. Eu ou ela? Agora sim. Governador, só uma coisa, governador. O senhor falou aqui sobre... O senhor se colocou com uma pessoa prudente, falando sobre a Covid, comprando máscaras. Agora o senhor diz que deu só sequência administrativa à questão do Fundeb. Mas eu queria tratar de um tema que mostra a atuação do senhor, né? O senhor, como governador, o senhor retirou 140 milhões da FAPESP, que é um dos maiores instrumentos de financiamento à ciência no país, e um orgulho aqui do estado de São Paulo, né? Todos nós, paulistas, paulistanos, temos orgulho do trabalho da FAPESP, né? É lá que se identifica, por exemplo, o genoma do coronavírus, né? E sem dinheiro, né, governador, não há pesquisa, né? Esse dinheiro era necessário e o senhor, eu digo que o senhor, depois de retirar esse dinheiro, um dos últimos atos do senhor como governador foi justamente devolver esse dinheiro para a FAPESP. Então, a pergunta que eu faço para o senhor é a seguinte: por que o senhor retirou dinheiro da ciência se, pelo visto, esse dinheiro não foi necessário para o senhor, tanto que o senhor devolveu depois, no último dia de governo do senhor, né? Foi um erro, afinal de contas, ou faltou planejamento para o senhor? Eu acho interessante porque, assim, eu tenho um pouco de pena do jornalismo não ter um pouco de especialização no que pergunta, né? O atual presidente da FAPESP foi indicado por mim, né? Ele foi o meu reitor, foi nomeado por mim, com minha ajuda ele esteve no CNPq, com a minha ajuda ele foi secretário de Estado, né, de Saúde, e foi indicado por mim, eu respeito, aliás, sou super amigo do pessoal da FAPESP, eu não tirei dinheiro na FAPESP, isso é uma coisa, é fake, né, é fake. É fake. É totalmente fake. Então, você comprovar, Marcelo, se você comprovar que eu tirei o dinheiro da FAPESP, eu renuncio a minha candidatura. E se você não comprovar, você renuncia ao teu cargo? Governador, o senhor... Ele não o senhor tem um cargo, ele tem um emprego. Pois é. Ele não se trata disso. Não, você afirmou, Marcelo, você afirmou. O senhor devolveu 140 milhões. Não, eu não devolvi, Marcelo, eu não devolvi, o dinheiro não foi retirado, isso é orçamentário. O dinheiro não saiu então da explica. Papel. Então explique, por favor, para as pessoas. Houve uma movimentação orçamentária, portanto. Não, é exatamente isso. Quando você faz o contingenciamento de todas as contas do Estado, todas as contas, todo mundo fica contingenciado. Ao final do ano, quando tem o que sobra de recurso, você devolve para cada um o seu recurso. Não é tirar da FAPESP. Eu não quando está contingenciado, não se pode usar, candidato. Quando o dinheiro está contingenciado, ele não pode ser usado. Isso é a mesma coisa que o Abraham Weintraub falava em relação ao MEC. Pois é. E às universidades vocês vão me entrevistar ou vocês querem falar? Se vocês querem falar... Não, a gente quer contrapor, porque o senhor está acusando ele de ter lançado uma fake news, não é? Ouça, final, Vera. Ouça. Os recursos do Estado são divididos em 12 prestações. O governo libera de acordo com a sua disponibilidade financeira. É claro, eu teria tirado o dinheiro se eu não tivesse. Ele mesmo falou, você tirou e devolveu, eu não tirei e nem devolvi. O dinheiro estava contingenciado, ao final de ano foi pago. Só isso, simples assim. Eu quero ver essa valentia, a valentia de falar que na proposta do Dória era para tirar o dinheiro da FAPESP esse ano. Claro, isso tem matéria no Estadão, se o senhor entrar lá e digitar, o senhor vai achar a matéria, candidato. Vamos ver agora a pergunta. Vocês não vão levar na conversa. Se tiver a verdade, se você falou a verdade... Se eu tirei o dinheiro da FAPESP, eu renuncio à candidatura de governador. Você está usando uma grana retórica, candidato. Então você pode mentir? Não, ninguém está mentindo. Ninguém está mentindo. Esse dinheiro não foi usado. Marcelo, volta a cena aí. Você falou assim, você retirou o dinheiro da FAPESP. Eu não disponibilizei, é orçamentário. Então tá, não disponibilizei, é o novo recurso não contabilizado. Candidato, vamos ver a pergunta do Paulo Dutra, coordenador do curso de economia da FAAP, para o senhor, por favor. Olá, senhor Márcio França. Gostaria de saber como o senhor atenderá às novas demandas do setor público municipal
especificamente nas áreas de saúde e educação, que são decorrentes do aumento de gasto no pós-pandemia, considerando também a redução orçamentária e a não realização das reformas tributária e administrativa. Muito obrigado. O ano que vem nós vamos passar por um problema bem grave. Vai haver redução de receita, evidente que não vai poder diminuir as despesas, porque muita gente vai estar desempregada. Nós vamos ter, aqui em São Paulo, nós temos 10 milhões de adultos. 2 milhões e 700 mil estão recebendo R$600 por mês. Mais uns 2 milhões estão recebendo algum tipo de vantagem. Vantagem não, né? Suspenderam seus contratos de trabalho. E tudo isso vai desaguar no início do ano, com pandemia, enfim, 50 mil comércios fechados. Um ambiente muito ruim para a cidade. A gente tem pensado em alternativas, uma delas, radical, dura. Nós vamos, em São Paulo tem 7 mil cargos de comissão, livre nomeação. Eles ganham, em média, 10 mil reais. Não é que ganham, mas eles custam 10 mil reais para a prefeitura. Eu estou me propondo a governar com 1% desses cargos, 70 cargos apenas, sem indicação política. Então, isso sozinho dá 800, 900 milhões de reais, não tem que transferir. O que ele falou aí é porque muita gente está saindo das escolas privadas e vai se deslocando para as escolas públicas, né? Porque as pessoas estão sem dinheiro e é o que vai acontecer. Então, vamos ter que ter bastante criatividade e, na minha visão, bastante experiência para poder tocar isso. Como eu disse, eu já fui prefeito, já fui governador, eu tenho experiência, eu sei o que estou fazendo. Agora, tem que ter pulso, tem que estar independente, não dá para poder ficar dependendo como está hoje, assim, nessa engrenagem de prefeitura dependente de vereador, com ocupações em todos os lados, sem cobrança de IPTU, sem cobrança de taxa, não regularizando os imóveis, essa multidão de gente nas ruas jogadas pela cidade. Qual que é a sua proposta para essa população em situação de rua? Eu não deixaria nenhum dia, eu não deixaria nenhum dia essas pessoas na rua. Eu acho isso um tremendo absurdo a gente passar. Mas e se elas não quiserem ir para os abrigos? Ah, não existe. Não precisa ser abrigo. São Paulo está com centenas de hotéis, pequenos hotéis, pousadas, pensões vazias. A gente aluga. Olha, as centrais sindicais ofereceram para a gente todos os leitos das centrais sindicais. São mais de 20 mil leitos que eles têm disponíveis, sem ninguém lá dentro. Acomoda as pessoas lá. Hoje vai cair uma chuva daqui a pouco. Vai... Zona Norte, a última semana, ficou inteirinha embaixo d'água. Vai cair de novo daqui a pouco. Ficam essas pessoas lá com um monte de criança. Eu não me conformo que todo mundo passa lá e acha normal. Quando eu comecei a campanha, velho, eu falei que na frente da prefeitura tinham 7 barracos ou 8, agora já estão 50 lá. É incrível, assim, uma insensibilidade, uma certa falta de pulso, de ação. Veja, governador, se o senhor deixar 1, 2, 3, vai ter 4, 5, 6, claro. Governador, o senhor falou agora de pulso, de ação, e uma das coisas que se discute muito nessa campanha eleitoral seria uma suposta falta de pulso, de ação dos governos em relação à situação da Cracolândia no centro da cidade. Cracolândia, como todos nós sabemos, é uma área não só degradada, e há um aspecto humano, né, que tem que ser olhado, mas há também um aspecto de ordem pública, de polícia, né, porque lá também existe a presença do primeiro comando da capital, através do tráfico de drogas, etc. O senhor, como governador, seus adversários questionam o senhor pelo fato do senhor não ter mandado para presídios federais os líderes da facção, primeiro comando da capital. Entre eles o Marcola, coisa que depois foi feita pelo governador João Dória. Eu gostaria de saber do senhor por que que o senhor não mandou os líderes do PCC para presídios federais, onde eles ficariam mais isolados e onde o próprio Ministério Público defendia essa medida como uma forma de garantir a segurança pública do Estado. Então vamos separar os assuntos aí, né? Cracolândia, PCC... Sim. Por favor. Cracolândia tem pessoas doentes, tem 15, 20 meninas lá se prostituindo para poder pegar pedra para os pais, para parentes. É um negócio assim, mistura doença com gente. Enfim, fim de mundo, né? Nas caras das pessoas. No meio disso tem traficante, tem que ser preso. As outras pessoas têm que ser tratadas, né? No seu nível. Tem 60 crianças lá dentro da Cracolândia, enfim. A falta de pulso, mais uma vez. Eu pergunto a todo mundo, Paula, Vera, Marcelo, vocês conhecem Cracolândia em Porto Alegre? Em Curitiba? Em Goiânia? Em Recife? Em Brasília? Não é esquisito que só São Paulo tem Cracolândia? Para mim é esquisito.
Eu acho que é porque simplesmente foram relaxando e deixaram Brasília lá. Brasília tem também, deputada. Tem. Onde é que fica? Viveu lá no, perto do CONIC, perto da rodoviária. O senhor certamente viu quando foi deputado federal. Olha, se tem, não tem a dimensão que tem, porque não é possível. Porque eu nunca ouvi falar da Cracolândia de Brasília com a formato que tem em São Paulo. Né? Em São Paulo é um carimbo na testa. Você pega um táxi, a pessoa fala, onde é que fica a Cracolândia? É igual o Corcovado, Pão de Açúcar... Sim, governador. E a segunda parte, a questão, por que o senhor parte, não transferiu? Mais uma vez, é uma informação equivocada, né? Quer dizer, equivocada? É claro que é equivocada. Não, os líderes do PCC... Você vai responder, Marcelo. Não, governador. O pessoal do Dória é engraçado, eles querem defender o Dória de todo jeito. Não, de jeito nenhum, governador. É só uma questão... Depois você contra-argumenta, vamos ver o que ele vai falar. Tá. Não, é só uma questão factual. O Marcelo defende o Dória, que ele falou que não, o Dória não. O factual é só que a transferência aconteceu de fato em janeiro de 2019. É claro, foi quando teve a ordem judicial. Um governador não transfere as coisas porque ele quer. Os presos são todos ligados à execução penitenciária. Quem faz isso é uma execução penitenciária. Tem um juiz em cada caso. Quando foi dia 23 ou 22, não me lembro qual foi a data, mas um pouquinho antes do Natal, chegou essa orientação. Olha, há uma orientação aí para poder fazer a transferência dos presos, porque vai haver uma fuga em massa lá no interior de São Paulo. Eu digo, mas quem é que faz isso? Então, é o promotor de lá, acho que vai ter uma fuga. E aí eu chamei o comandante da Polícia Militar, que é o mesmo do Dória, aliás, que é o Teodoro aí, é o Marcelo, ficou como comandante da Polícia Militar. E eu perguntei, ô Salles, vai haver fuga? Ele falou, doutor, aqui não vai haver fuga. Eu garanto para o senhor que em São Paulo não tem fuga. Nós não deixamos ter fuga, a Polícia Militar de São Paulo é hipercompetente, lá naquele presídio não haverá fuga. Eu liguei para quem? Para o Dória. Dória, há uma orientação assim, falei com o Rodrigo Garcia, digo, olha, eles estão falando que o ideal seria transferir essas pessoas para outro lugar. Eu não vou fazer um assunto desse tamanho sem o aval do próximo governador. Eu estou no governo por mais 7 dias, 8 dias. Você acha que é correto eu jogar uma bomba dessa aqui, numa confusão, se amanhã tivesse rebelião nos presídios? Você lembra daquele episódio lá do acho que foi do Cláudio Lembo, né? Que passou uma confusão. Eu não ia fazer isso, eu acho uma desonestidade com relação a quem assume o governo. Liguei para o sucessor. Falei, você acha o quê? O Rodrigo me falou, Márcio, não faça. Eu acho que você não deve fazer. Nós não vamos autorizar isso, nós não queremos essa confusão agora. Falei, então, tudo bem. Então, nós vamos esperar até o final da transferência do ano e depois vocês decidem como é que vocês fazem. Eu não tenho nenhum problema com essa história. Então, o senhor ligou previamente para o Rodrigo Garcia e combinou a decisão. Liguei, combinei. E, sinceramente, eu não falei isso porque eu não estou aqui para tirar a casquinha deles. Mas acho que a prudência, no final do ano, com Natal, Réveillon, e a gente com a ameaça de que ia ter rebelião em presídio, por que eu vou fazer isso? Os policiais de férias, de licença, e eu consultei quem? O secretário da Segurança Pública, que é um procurador de justiça, doutor Magno Alves, consultei o comandante da Polícia Militar, Marcelo Salles, que é o mesmo do Dória, e perguntei, vocês acham que nós devemos fazer essa mudança agora, dia 24 de dezembro, 23 de dezembro? Não, eu acho que não. Eu segui a orientação deles e acho que acertei. Certo, vamos assistir mais uma pergunta de especialista. Desculpa, Paulo, eu volto com você na sequência. A pergunta agora é da dirigente da CUFA, aqui em São Paulo, a Central Única de Favelas, a Cláudia. Por favor, pode soltar. Olá, eu sou Cláudia Rafael, moradora de Paraisópolis e presidente da CUFA, a Central Única das Favelas. Gostaria de saber do candidato Márcio França quais os planos para a educação para ajudar os alunos que ficaram com um grande déficit na educação em 2020 por conta da pandemia do coronavírus. Bom, as crianças na rede pública, claro que eu estou generalizando, mas... esmagadoramente, não tiveram aula remota nenhuma, zero aula remota. Eles não têm Wi-Fi, eles não têm computador, eles não têm iPad, é super esquisito que São Paulo não tenha condição de poder adquirir essas coisas, alugar, emprestar para os alunos, para que eles pudessem ter um mínimo de condição de competir, né? Se alguns estados estão mais pobres, estão com tanto mais dificuldade conseguindo fazer isso, mas enfim, não fizeram, né? E nem fizeram e nem prepararam as escolas, porque todo mundo está contando com essa história da vacina do Dória, e eu ouço todo esse esforço da vacina do Dória, que é a vacina da China, na verdade, aqui do Butantan, mas ninguém tem certeza dessa história, quando que ela chegaria, né? Então nós precisamos pelo menos aproveitar esse momento para ter um legado para depois,
preparar a questão das aulas remotas com mais qualidade, né? No nosso caso, o que nós estamos pensando? Caso haja, evidentemente, a vacina. Colocar todas as escolas em pleno funcionamento, de segunda a segunda, sem intervalo, férias, feriado, final de semana. Claro que vão ter que trazer gente remunerada, ou os atuais servidores, ou outros que possam ajudar a suprir isso aqui, para a gente compensar esse um ano parado, praticamente um ano parado, porque os alunos da escola particular ainda tiveram alguma chance, e estão lá na tabuada do 9, do 8, enfim, mas quem não tem, está na tabuada do 2, 3, não, eles não têm condição de ter aulas. Às vezes a mãe tem um celular, bem simplesinho, e ela tem 3 filhos, né? Em toda a cidade, ninguém teve aula. Agora, para o ano que vem, nós temos que ter 100% de creche, tem 18 mil crianças fora de creche, o que é inaceitável em São Paulo. Nós temos que ter as escolas modernas, sala de aula com lousa digital, com ar-condicionado, é uma coisa que o padrão de São Paulo exige, professores bem remunerados. Não é normal o professor de São Paulo ganhar metade do que ganha o professor do Maranhão. Na minha visão, não é normal. Se São Paulo tem uma arrecadação tão maior, por que São Paulo não consegue tratar os seus profissionais da educação? E aí, para o ensino médio, a nossa grande novidade é garantir para todo mundo que faz ensino médio em São Paulo... Vamos deixar a Paula, tá, Marcelo, depois do governador terminar. Sim. No ensino médio, nós queremos que todo mundo que faça o ensino médio tenha direito a um curso técnico paralelo ao ensino médio, que nós vamos contratar do Senai, do SESI ou da Paula Souza, com as ETECs, ou, se ele preferir, ele deixa para fazer a faculdade gratuita, também remota, como nós fizemos. Naqueles 8 meses que eu fiquei como governador aí, Marcelo, a gente saiu na Univesp de 3 mil alunos para 50 mil alunos em 8 meses. A nossa meta, se eu fosse reeleito, era que todo aluno da rede pública, quando terminasse o ensino médio, tivesse o direito de fazer uma faculdade gratuita. Professores da USP, Unicamp, Unesp, enfim, só professores de primeira linha, remunerados pelo Estado, que fizeram suas aulas remotas e nós disponibilizamos para todo mundo aqui em São Paulo. Governador, o senhor, uma das propostas, o senhor tem uma proposta super interessante de uma criação de uma frente de trabalho para esse valor dos R$600, para o valor inicial do auxílio, ser pago em troca de serviços realizados, de zeladoria, coisas do tipo, 3 vezes por semana, 6 horas por dia, né? E o senhor fala que uma parte desse dinheiro, do dinheiro pago, que seria pago a essas pessoas, viria da não nomeação de cargos comissionados, mas que a parte maior viria do 1,7 bilhão que estão em contas de organizações sociais que fizeram convênio com a prefeitura e os contratos não foram auditados. Os cargos não comissionados, basta o senhor não nomear, né? Mas quão fácil é reaver esse dinheiro das OSs? É uma coisa que dá para fazer já em janeiro? É uma coisa mais sinuosa? Como é que é isso? É claro que você precisa de uma interpretação jurídica favorável à prefeitura, mas eu não tenho dúvida. A minha área de atuação, eu sou profissional da área do direito administrativo. Eu posso lhe garantir, quando a prefeitura faz um termo de parceria com uma organização social, ela faz para conta a prestação de um serviço. Se o dinheiro sobra na conta a prestação de serviço, e aí vai, aproveito para explicar isso para o Marcelo, as fundações, como é o caso da FAPESP e outras, esse dinheiro não é da prefeitura, esse dinheiro está lá garantido e carimbado para a FAPESP, é diferente. O efetivo pagamento pode ser feito a qualquer instante dos 12 meses. Já nas organizações sociais não é assim. Nas organizações você faz o convênio contra a prestação de serviço e você faz o depósito mensalmente. Se por acaso sobrar dinheiro na conta, portanto dinheiro da prestação de serviço, não é um lucro da organização social, esse dinheiro tem que voltar para a prefeitura ou para quem contratou. É por isso que eu estou dizendo que esse dinheiro vai voltar. Mas então precisaria de alguma medida judicial favorável à prefeitura para conseguir resgatar essa verba, né? Certamente, porque eu não posso entrar lá na conta da pessoa. O que eu posso fazer é o seguinte, claro, eu posso deixar, por exemplo, de remunerar e criar uma compensação administrativa, que é possível fazer isso, né? No direito administrativo, existe uma compensação que o poder pode fazer, é o seguinte, eu tenho um convênio com você, pago 100 milhões por mês, mas já que você tem aí 180 milhões de reais depositados que são meus, eu vou glosar aqui os seus 100 milhões e você depois compensa comigo. Eu inverto a situação. Essas organizações sociais, elas continuam fazendo serviço para o poder público. Elas já estão na prefeitura, elas continuam na prefeitura. A dúvida é saber o seguinte, o dinheiro que sobrou na conta delas pertence à prefeitura ou é delas, é um lucro delas? Na nossa visão, ela é da prefeitura, esse dinheiro é da prefeitura. Quem vai ter que entrar com a ação são eles, para poder receber os valores das organizações sociais do mês a mês deles. Marcelo. Agora o áudio. Aí. Opa, o áudio. Governador, o senhor, quando
também estava no exercício do governo do Estado, o senhor teve ali uma rusga com o prefeito Covas, em função do Ibirapuera, desejo do prefeito de conceder o parque do Ibirapuera à iniciativa privada, à gestão do parque, né? E o senhor dizia que o terreno era do Estado, uma área ele era do Estado e que ele não poderia fazer isso sem autorização do Estado. Mas agora o senhor sendo prefeito, o senhor pode tomar, vamos dizer assim, cuidar da questão da gestão dos parques aqui na capital. Eu queria saber se o senhor considera esse modelo de concessão da gestão para iniciativa privada um modelo ideal para os parques aqui da cidade de São Paulo. Depende do parque e da circunstância. Por exemplo, num momento como hoje, eu jamais faria concessão, porque simplesmente no privado não há liquidez e quem vende as coisas no momento de não liquidez está vendendo mais barato, está vendendo num preço vil. Nesse período de 8 meses que eu fui governador, eu vendi, por exemplo, a CESP. Foi uma grande venda, foi a última grande venda de uma estatal, desde o Fernando Henrique, foi essa que eu fiz da CESP. Eu fiz, quando secretário de Estado de Turismo, a concessão, por exemplo, de uso do Parque do Imigrantes. O Imigrantes, por exemplo, tinha uma alocação lá, se eu não me engano, de R$30 mil, e hoje tem R$300 ou R$400 mil, é um baita de uma boa concessão. O Dória e o Bruno juntos, ao longo desses 4 anos, eles prometeram, aliás, não foi nem o Bruno, porque o Bruno também nem sequer teve chance de prometer, mas o Dória prometeu fazer uma coisa moderna, de concessão, PPP, privatização, enfim, que ele chama de moderno. Mas durante 4 anos, eles não conseguiram fazer nada, nenhum caso. Aliás, um só, o Pacaembu, que até agora não aconteceu nada no Pacaembu, nada. E não acontece por uma razão. Quem não sabe, não consegue fazer. Eles não conseguem destrinchar. O que eu disse para o Bruno na época, que o Dória estava com aquela afã de ser candidato a governador, é que não adianta você vender uma concessão, eles queriam uma concessão para as pessoas poderem explorar financeiramente, ou então construir, como no Pacaembu, a tese é fazer uns prédios. Mas como é que um construtor vai construir, é por isso que ninguém construiu nada até hoje lá, e como é que a pessoa vai construir se tem pedaço de terreno, escritura definitiva, em nome do Estado e outro pedaço da prefeitura? Se você não legalizar, ninguém consegue financiamento para poder fazer aquele investimento. Quem vai comprar um apartamento cuja área o dono não é a quem te vendeu? Então, assim, chega a ser infantil desse jeito. Eu não tenho problema com relação à concessão. O problema é eles fazerem bem feito. Se eles pedem autorização para o Estado pede para a Assembleia Legislativa, a concessão podia ter sido feita. Embora eu ache que não deva se cobrar para entrar no Ibirapuera. Acho injusto. É um dos poucas pessoas, um dos poucos lazeres que tem. Agora, também não falaram que iam cobrar. Mas você sabe, começa com um jeito, você já vai desconfiando. Olha, por que as pessoas não querem conceder o Parque do Carmo, o Parque Longe daqui? As pessoas querem só o do miolo, né? Então, assim, se for para poder, o gasto com o parque, embora seja um gasto importante, mas, sinceramente, não é uma coisa aviltante para São Paulo. É muito pior gastar 80, 100 milhões para poder fazer aquela fonte horrível lá no meio do Anhangabaú, fazer essas 90 milhões de calçada que eles estão quebrando as calçadas pelo São Paulo inteiro. E se vocês forem lá ver, vocês vão ver que as calçadas estão soltando. O que não tem planejamento e não tem preparo técnico, dá nisso. Candidato, a gente tem aí uma perspectiva de terminar o ano ou nesse platô que a gente está de contaminação da Covid ou até com uma segunda onda, como está acontecendo em outros países, na Europa e nos Estados Unidos. Aquela perspectiva de que houvesse uma vacina já disponível em novembro e dezembro vai ficando para trás. A gente ainda não tem nenhuma vacina aprovada. As que estão mais avançadas estão em estudos de fase 3. Qual é o seu plano para a volta às aulas no começo do ano que vem, caso a gente ainda esteja nessa situação de uma vacina não aprovada? E qual é a sua posição sobre a obrigatoriedade de vacina para Covid-19? Vamos separar de novo, né? Porque essa história da obrigatoriedade, outro dia até postei sobre isso, vieram me cobrar. O Dória anunciou 134 vezes, se eu não me engano, essa história da vacina. 134 vezes. Todos os dias tem anúncio do Dória da vacina. E agora começou a discutir se vai ser obrigatório ou não a vacina que não existe. O Supremo vai ser consultado se a vacina que não existe é ou não obrigatória. Ora, eu pergunto... Já está sendo consultado. Então... Eu acho muito... Eu perguntei a sua posição, por isso que eu perguntei qual é a sua posição em relação a uma questão que é filosófica, de direito, inclusive, né? Direitos individuais versus direitos da sociedade. Eu perguntei a sua posição e o seu plano para a volta às aulas.
Eu disse que toda pessoa de bom senso tem a obrigatoriedade de tomar vacina. Se ela tiver aprovada pela OMS, pelos órgãos brasileiros da Anvisa, todo sujeito de bom senso tem a obrigação. Agora, é claro que o poder público não vai entrar de casa em casa e carimbando na testa de quem claro, vai tomar não ou não é tomar, disso que se trata. Né? Claro. É. Então, assim, as pessoas têm, às vezes, uma posição religiosa, não querem tomar. Fazer o quê? Não querem tomar, tem posição religiosa. Por exemplo, 20% ou 30% da população já se contaminou com o Covid. Eu tenho minha mulher, minha filha, meu filho, os três já tiveram Covid. Eles são obrigados a tomar a vacina se eles já tiveram Covid? Acho que é discutível, se eles acharem que não é necessário, já tiveram a contaminação do vírus, né? Mas, de qualquer maneira, eu só vou discutir a obrigatoriedade se houver a vacina, porque senão o Dória vai para 135 hoje, a gente discutindo ele e a vacina dele, que não existe. É super interessante. Eu falei das vacinas em geral, tem várias vacinas em estudo, né? E sim, o plano para volta às aulas sem vacinação, qual seria? Primeira regra é preparar as escolas, testar os funcionários, as pessoas. Se você testar todas as pessoas, fizer o teste certo com todo mundo, que, aliás, não foi feito até hoje, nem para taxista, para motoboy, para Uber, para metrô, não foi feito. Se a gente faz o dever de casa antecipado, é claro que você vai ter que ter aula. Então, faz a aula com menos alunos por sala de aula, reveza em horários diferentes, põe um quinto de cada vez, segunda 20%, terça 20%. Nós não podemos ficar eternamente nesse formato, até porque não é correto. As crianças podem ir para o shopping e elas não vão poder ir para a aula, né? Agora, nenhuma mãe se sente segura de mandar para aula desse jeito. Eles não colocaram ainda papel higiênico nos banheiros, então as pessoas se sentem inseguras. É claro, se eles bateram tanta cabeça com relação a essa história de Covid, que a pessoa se sente insegura de seguir a orientação de quem lidera. Eu acho que para o ano que vem, como eu disse, nós queremos abrir todas as unidades, todos os dias, inclusive final de semana. Agora, para fazer isso, tem que fazer as precauções necessárias. Poder fazer o teste em todo mundo, fazer adequação, colocar na porta de cada escola as preparações para cada uma das unidades, fazer adaptação para os banheiros, como em outros países do mundo foram feitos. No início desse mês, agora uma pergunta sobre campanha, no início desse mês o senhor ofereceu publicamente dar uma parte do tempo do horário eleitoral de rádio e TV do senhor para candidatos que não têm direito a esse horário, né? E publicamente a Marina Elô e a Vera Lúcia aceitaram isso, só que tem ali tinha uma pendência jurídica, porque legalmente o tempo não pertence a um candidato, e também porque a lei não permite que alguém filiado a outro partido que não o do candidato titular do tempo desfrute desse tempo, né? Vocês chegaram a entrar com alguma ação, alguma coisa para permitir essa doação? Como é que, em que pé ficou essa história? Não, o Ministério Público Eleitoral me notificou como se fosse de alerta, assim, para falar, olha, não faça isso que você vai cometer um crime eleitoral, enfim. A quem fez contato comigo foi a Marina Elô. Eu disse a ela, Marina, prepare um texto de até 30 segundos. O mais fácil é eu ler o texto para você, dos 30 segundos, com a tua fala, né? Porque eu não posso colocar você no meu programa, mas eu posso ler uma mensagem que você mandar. Eu acho que ela não fez até agora, não, porque ela queria ela aparecer na imagem. Eu não teria problema de colocá-la na imagem, não. Mas o Ministério Público antecipadamente me avisou que eu não podia fazer isso. Acho que eles têm razão. O tempo não é nosso. Eu quis fazer o gesto em defesa da questão da democracia, né? Por que três ou quatro não podiam aparecer? Enfim, me pareceu meio injusto. Não precisava ser um tempão, mas um tempinho. Bota a pessoa para falar, enfim. Mas o senhor é muito bem assessorado juridicamente, né? O senhor não previa que ia dar esse problema antes de fazer a oferta pública? Porque muitos, na época, acusaram o senhor de fazer isso só para aparecer. Veja bem, né? Como é que você vai dar jeito? Se eu faço as coisas certas, a pessoa fala, você quer aparecer porque está fazendo a coisa certa. Eu não sei como fazer. Eu quis fazer um gesto para que elas pudessem obter um pedacinho de tempo junto com a gente. Você sabe que os jornais esse ano, as televisões, não fizeram debate, porque uma televisão tem ligação com o candidato, outra televisão tem ligação com outro candidato. Então, eles não querem debate, né? Quem se lembra dos debates meus com o Dória, sabe por que eles não querem. Se houver segundo turno em São Paulo, e se eu tiver no segundo turno, eles vão perder a eleição. O resto, para eles, é tudo meio café com leite. Então, é claro que eles não querem debate. Mas eu acho que as informações e os tracks que a gente faz têm razão, as pessoas vão ter que ir lá na frente nos encontrar de novo, não vai ter jeito. Candidato, só mais um minutinho. Não, claro. Eu vou pôr a última pergunta que a gente coletou com a sociedade civil. Dessa vez é da Amanda, gerente de inovação do Sync Olga. Por favor, pode soltar, Claudio.
Candidato, as pesquisas mais recentes nos mostram que 97% das mulheres já sofreram assédio sexual nos transportes coletivos e privados no Brasil. E uma jornada recente da Tencoga mostrou que o lugar onde elas mais sentem medo são os pontos de ônibus. Como você, Márcio França, vai lidar com a importunação sexual contra mulheres no transporte público e nas ruas? Bem, com relação à questão dos pontos de ônibus, né? A gente tem uma ideia super simples, que eu acho que... aliás, eu não sei porque até hoje a prefeitura não faz. Não sei se vocês sabem, na SP Trans, que já pertence à prefeitura, há todos os dados dos ônibus, quantos tem em cada ônibus, quantas pessoas tem, se está cheio, se não está, que horas que ele está passando em cada lugar. Só que esses dados não são disponibilizados. Você, com um aplicativo muito simples, poderia ter cada um na sua casa, recebendo a notificação, essas 8 milhões de pessoas que andam de ônibus, por exemplo, em São Paulo, poderiam saber antecipadamente, olha, o ônibus vai passar daqui a 3 minutos, e você vai para o ponto de ônibus só nos últimos 3 minutos. Facilitaria muito a vida das pessoas, né? Além de conseguir integrar todo o sistema de sinalização dos semáforos, que aqui em São Paulo, também de maneira esquisita, eles não são integrados com os ônibus. Então, você pega muito farol vermelho nos ônibus, quando você podia ter, evidentemente, um sinal que disparasse e ficou espalhando uma onda verde em todos os corredores de ônibus, que facilitaria a vida das pessoas. Com relação à questão dentro do transporte coletivo, eu não sei o quanto que é a quantidade que ela falou de assédio dentro de ônibus. Eu sei que tem muito caso em metrô, a gente já tinha bastante caso, nós testamos, inclusive, colocar vagões separados, enfim, mas a gente quer criar uma denúncia pelo aplicativo, né? Para que as pessoas nesse mesmo aplicativo pudessem identificar aquela pessoa. A gente tem que ter um certo cuidado, porque eu vi esses dias um candidato falando, acho que foi o Boulos, ele falou sobre criar listas negras de empresas que eventualmente fizessem alguma coisa errada com relação à questão de raça, enfim. A gente tem que tomar cuidado, porque as pessoas põem uma coisa numa lista negra e, eventualmente, tem uma informação equivocada de alguém, acaba sendo injusto com a pessoa. Você arrebenta a vida de uma pessoa. Vocês estão vendo aqueles eventos famosos aí daquele outro candidato, com a história de defesa do consumidor. O cara chega num comércio lá, espinafra a vida de uma pessoa, atrapalha a vida de todo mundo, enfim. Muitas vezes, dúbio, né? Dúbio. E o sujeito está lá 40, 50 anos no comércio. Vem uma pessoa e faz uma denúncia daquela gravidade numa rede nacional, você tem que ter um preparo. Assédio tem que punir, né? E se você puder, inclusive, identificar, você ajuda a tratar a pessoa que foi vítima do assédio, né? Porque Godoy, esse é um documento muito importante. Sim, por favor. Eu já passo para você. Deixa eu só emendar uma pergunta com base no que a Amanda perguntou, porque eu acho que o candidato pode esclarecer uma questão também de 2018. Ficou muito célebre uma declaração sua a respeito do tema da segurança pública, dizendo que a polícia militar gastava muito tempo aparteando brigas de casais, às vezes se usava uma ou duas viaturas para ir resolver uma desinteligência entre casais e que talvez isso estivesse desviando o foco da polícia militar. O que houve naquela fala? O senhor foi mal interpretado? Houve algum tipo de erro? Ou o senhor mantém aquilo ou se arrepende daquilo que o senhor disse? Não, Vera, se eu pudesse voltar, talvez eu tivesse explicado melhor, né? Primeiro que as pessoas não sabem direito o que é desinteligência. Eu nunca usei a expressão casal, briga de mulher, marido e mulher. Mas é claro que quando tem briga entre marido e mulher, que as pessoas têm qualquer tipo de violência... Você falou assim, quando um casal está brigando, abre aspas, quando um casal está brigando, não necessariamente precisa ter um PM ou dois PMs com viatura e revólver. A gente vai encontrar um formato para ajudar, só para... Isso. É porque profissionais, Vera, profissionais, o Estado tem vários profissionais que podem auxiliar as pessoas. Todo mundo que... não precisa ser um casal, né? Você pode ter várias discussões durante o dia e não necessariamente você vai chamar a Polícia Militar para esse assunto. Agora, é claro que se eu tivesse me expressado melhor, talvez a moça não tivesse feito essa matéria, talvez não tivesse rendendo, né? O que eu digo é que, assim, quando a pessoa quer, de algum jeito, polemizar, aí não há solução. Por exemplo, quem me fez essa pergunta nesse debate dessa vez foi o Boulos. O pessoal, o Boulos, defende o fim da Polícia Militar. Se não houver Polícia Militar, vai chamar quem? Se não tem Polícia Militar. Agora, é claro que é uma maneira de falar. Ele supõe que não tendo Polícia Militar, vai ter uma Polícia Civil, então chama a Polícia Civil. Mas é a maneira de falar. O que eu vou repetir é... Caso de violência, e eu disse pessoalmente, né, eu pedi respeito para todo mundo, eu tive pessoalmente, né, minha esposa foi vítima de violência doméstica com o pai,
Eu, pessoalmente, tive problemas graves em casa por conta desse assunto. Então, acho um avilte as pessoas tentarem dar uma sensação como se eu fosse a favor disso, né? Agora, todas as minhas relações, minha história de vida, não permitem as pessoas fazer isso. Acho que é injusto com as pessoas, né? A agressão é cadeia, do mesmo jeito que a gente prendeu essa pessoa que fazia isso com a minha mulher e com a mãe dela. Agora, uma coisa, outra coisa. A pergunta é a seguinte: o Estado pode ter profissionais, e deve ter, de múltiplos profissões, psicólogos, enfim, vários profissionais que podem auxiliar, não nesse caso, mas em diversos casos. Por exemplo, o exemplo que eu dei para essa moça jornalista, eu falei para ela, um rapaz chega em casa com problema de droga, é muito comum hoje, bebida, chega tarde, droga, começa a brigar com a família. O que as pessoas fazem? Diz que é 190, né? Mais de 80% é 190. Quem vai lá são policiais. Talvez não fosse necessário um policial para esse assunto, pudesse ter outra pessoa que ajudasse, orientasse, tratasse, não é? Foi isso que eu falei. Governador, um dos temas dessa campanha também, né, isso foi respondido por vários candidatos, são a declaração de renda que os candidatos apresentam para a Justiça Eleitoral, que é obrigatório, o senhor sabe disso. No caso do senhor, o senhor me corrija, são os números que eu tenho aqui, em todo caso, né? O senhor teria declarado um patrimônio de R$272 mil, sendo que em 2018 o senhor teria declarado também um patrimônio de R$400 mil, ou seja, houve uma diminuição nesse patrimônio declarado pelo senhor à Justiça Eleitoral. O senhor mora na Vila Mariana, o senhor viveu na Baixada, foi prefeito, foi deputado duas vezes, governador do estado, né? O salário de um prefeito de São Vicente atualmente é de R$15 mil, o salário de um deputado federal de R$33 mil, o salário de um governador é de R$23 mil. Ou seja, nesse período todo que o senhor ocupou esses cargos, o senhor poderia ter aí recebido bruto algo em torno de R$6 milhões como rendimentos, isso sem falar em verbas de representação, auxílio, residência, porventura alguma outra fonte de renda, como magistério, palestras, etc., que é comum também as pessoas como o senhor, né, poderem exercer, né. Eu queria saber como é que o senhor explica para as pessoas que nesse período todo o senhor teve não só o seu patrimônio não cresceu, como houve uma redução no patrimônio do senhor de R$400 para R$272 mil, conforme declarado à Justiça Eleitoral. Eu não sei se da última eleição eu declarei R$400 mil, acho que era mais. Mas até a última eleição, quando eu fui candidato a governador, eu declarei dois imóveis, que são os dois imóveis que eu tive. Eu fui servidor da Justiça durante 10 anos, adquiri uma casa, que é onde eu morei a minha vida toda, na João Ramalho 152, em São Vicente, financiada pelo IPESP em 25 anos. Quitei os 25 anos desse financiamento e lá eu morei com a minha família. Uma certa e determinado momento da minha vida, quando foi 2 anos atrás, eu doei esse imóvel para o meu filho, o Caio, que hoje tem lá o seu escritório político nessa casa. Então, é evidente que se eu doei para ele, eu não posso mais declarar a minha declaração. Uhum. Eu tinha um segundo apartamento que comprei em Praia Grande, comprei esse sim um pouco mais recente, acho que faz uns 3 ou 4 anos. E quando minha filha teve nenê, enfim, foi morar na Praia Grande, eu doei para ela o imóvel, esses dois imóveis, dei um para o meu filho e um para minha filha, me sinto feliz assim. Agora, o que eu fiz com o restante desse meu tempo, quem pergunta sempre isso para mim é minha mulher, do dinheiro, porque ela sempre quer saber onde é que você gastou o dinheiro. Então, olha, boa parte foi talvez em política, porque os políticos honestos, que nem eu, você não conhece tanto político assim que não tenha sido processado criminalmente, que nem eu nunca fui, né, exercendo tantos cargos políticos aí. Agora, eu tenho zero interesse por dinheiro. Eu nunca mexi em dinheiro, nem conta. Eu nunca soube quanto é que eu ganhei. 100% das minhas contas, quem administra é minha mulher, sempre foi. E eu não tenho nenhum interesse, zero interesse. Eu uso cartão de crédito, compro as coisas com cartão de crédito, no final do mês é o que gasto lá. E eu gostaria muito de ter patrimônio. Os meus pais, que meu pai foi médico a vida inteira, um amizone, também servidor público, mas ele sim herdou um patrimônio importante do bisavô dele, de Cananéia, enfim, que para ele, para a família dele, mudou bastante. Como nós, irmãos, todos irmãos, somos bem encaminhados, nós deixamos isso para minha mãe, e ela tem várias propriedades, vários imóveis, dentre os quais, inclusive, aqueles que eu uso, porque todos nós, irmãos, usamos a estrutura que meu pai deixou. E também, assim, eu não tenho nenhuma vergonha disso, não, mas é claro que, assim, eu só pude fazer desse jeito que eu faço porque eu tenho essa facilidade, senão não teria feito, claro. Candidato, voltando à estratégia de campanha e como chegar ao segundo turno, o seu foco todo nessa primeira fase aí da campanha
foi, né, de manter essa polarização com o PSDB, com o Dória, para trazer de volta essa que foi a tônica de 2018. Como o prefeito segue crescendo nas pesquisas, aparentemente tem um caminho mais ou menos assegurado para o segundo turno, o senhor pretende mudar essa estratégia e focar numa disputa mais específica com os demais candidatos da esquerda, como o senhor fez com o Boulos aqui no início da sabatina? Não, Vera, eu, desde o início, para todo mundo que está em volta de mim aqui, da nossa grupo político, enfim, eu sempre disse e sempre achei que eu ia para o segundo turno contra o Bruno. Ele é o prefeito, é um moço que tem uma tradição política importante na cidade, o avô dele foi uma pessoa importante, ele está com uma máquina grande na mão, muitos vereadores, 600, 700 candidatos, um tempo enorme de televisão, que foi importante. Teve uma circunstância na vida pessoal dele que não deixa de ser admirável, um rapaz que tem uma doença grave, e mesmo assim supera, ou pelo menos tenta superar essa doença, isso demonstra uma coragem bonita, que é herança do avô dele. Isso é um ponto, então eu sempre achei isso. A outra vaga, não existia aquela hipótese, ninguém sabia direito se teria ou não teria um candidato mais à direita, no finalzinho o Russomano resolveu ser candidato, acho que ele tem uma certa resiliência, ele é um sujeito famoso, é o mais famoso de nós todos, faz muita televisão, e é natural que ele tenha sempre assim, uma posição alta no começo, mas tradicionalmente ele cai para um patamar aí, que é aquele que nós vamos disputar no final. E o restante aí é o PT e o Boulos a disputar uma das hipóteses aqui junto comigo, né? Eles, o PT, tem um rapaz que a vida inteira serviu ao PT, foi super correto com o PT, a vida inteira ele, a família, dedicaram, ajudaram, financiaram o PT, e quando chegou a hora dele ser candidato, o PT acha que ele não é a pessoa mais indicada para ser candidato, que eu acho bem injusto com uma pessoa que foi correta a vida inteira com o PT. Então, acho que lá na frente ele vai ter votação. Se você pegar a eleição passada, o PSOL e o PT tiveram juntos aqui na capital 19%. Na época era o Luiz Marinho, se eu não me engano, com uma moça, professora, alguma coisa, Lisete. Eles tiveram juntos 19%. Esses 19% não migraram para mim. Significa que eles vão ter esse número aí, 19%, vai estar entre o PT e o PSOL. Vai depender muito de quanto cada um vai ter dessas posições, né? E eu penso que eu posso estar nesse mesmo patamar de 15%, 16%, 17%. No meu limite, seria aqueles 23 que eu tive no primeiro turno da eleição passada. Aí, se cada um tiver 15 a 16, 17, o senhor está prevendo quase 60% dos votos para a esquerda. O senhor acha que a esquerda tem esse tamanho na cidade de São Paulo? Não, não. São três, Vera. 15, 15, 15, 45, com 15 do Bolsonaro. Você falou até 20. Eu estou falando não, que quase... Bem. Eventualmente, mas 15, 15, 15, são 45, com... 15 do Russomano, eventualmente, quer dizer, não cabe, o PT e o Boulos não cabem numa casinha só. Então, esses 19, eles vão dividir em dois. Em dois. Tá, porque o senhor tinha falado cada um deles, então, e mais desculpa, o senhor. Cada um que voto. Não sejam eles. O Boulos e o PT vão dividir, na minha visão, 20 pontos, eles vão estar lá nessa faixa. Se um tiver tudo, um fica com 19. Se não tiver, um vai ter 9, outro vai ter 10, um vai ter 11, vai ter 12, assim por diante. Acho que o PT tem condição, é um partido muito mais forte, maior, tem mais tempo de televisão, tem mais candidato a vereador, acredito que faça esse crescimento. E eu fico aqui nessa disputa entre eles e ainda tem a história do Russomano, que, enfim, cai, cai, cai. Agora, a pergunta simples, e essa ninguém consegue escapar, é por que que desde agora, as únicas pesquisas que fazem com relação ao segundo turno, o único candidato que ganha do Bruno no segundo turno sou eu. Se você pegar hoje a XP de ontem, né, a XP de ontem, você vê lá, entre votos que a pessoa já está consolidada e podem votar, de cara já dá Bruno e eu. Nas nossas pesquisas internas, sempre dá os mesmos resultados, assim. É o que eu acho que vai acontecer também. Se eu fosse candidato para achar que eu não ia para o segundo turno, é claro que eu não seria candidato. Então, eu tenho a expectativa de que vá para o segundo turno e acho que nas condições de eu ir para o segundo turno é muito mais fácil. Nessa mesma XP de ontem, você vê que, por exemplo, o Boulos tem acho que 10 ou 15, não sei, 14. Quando ele soma os votos que podem votar nele, ele soma mais 10 pontos, vai para 25. É o teto, é o limite dele. Ele tem 16, né? 16, né? 16. Com 10 de pode votar, vai para 26. Eu tenho 8, 9, não sei, com os que podem votar em mim, eu vou para 40 e alguma coisa. E aí encosto no Bruno. E eu acho que é isso, quer dizer, a verdade é uma só. A eleição daqui tem, cada candidato tem uma sombra atrás das candidaturas à presidência. Não é um defeito, isso é uma característica. Se as pessoas votarem no Bruno, querem o Dória presidente da República. Eu acho que pode ser um nome. Se ele ganhar aqui em São Paulo, Dória irá para a disputa contra o Bolsonaro. Se as pessoas votarem no Russomano, de certo, querem que o presidente se reeleja. Se votarem no Boulos ou no PT, querem que o Lula volte a ser candidato. Seriam as hipóteses possíveis. Se votarem em mim, querem um prefeito.
Porque, claro, o meu tipo de relação é para ser prefeito, né? Eu estou abrindo mão exatamente de disputar 22 para ser prefeito. Tá certo. Com isso, eu agradeço ao senhor pela participação aqui na sabatina. Agradeço também. Oi, diga. Posso pedir desculpa? Tá, eu quero só pedir desculpa para o Marcelo. Marcelo, vou pedir desculpa para você, vivo, viu? Eu fui indelicado aí com você. Saiba que isso aqui não tem, é zero. Eu sou admirador seu. É apenas porque eu sei que as pessoas fazem as perguntas baseadas no que está no jornal e nem sempre falam como acontece. E a gente, enfim, acaba se entusiasmando aqui. Você me perdoa. Certo. Obrigada por isso. Obrigada a Paula e ao Marcelo também. É. Obrigada à TV Estadão, que viabilizou tecnicamente aqui a nossa sabatina. E a gente volta amanhã com o candidato do PT, Gilmar Tato. Até lá. Um abraço.